Bom, olá pessoal, bem-vindo, eu sou Dan Hobbs, já deixa aquele like no vídeo, sim, inscreve no canal. E hoje eu vou falar um pouquinho sobre essa arma aqui, Compressa, tá? É uma arma que veio com a Yareli. Então a gente vai estar montando um videozinho aqui, ó. Ó, Compressa, dispara uma enxurrada de glóbulos de água extremamente pressurizados, capaz de aprisionar seu alvo e explodir com uma força torrencial a pistola tradicional da Yareli. Tá, então você tem que farmar a Yareli e automaticamente você pega a Compressa. De bola. O que a gente tem interessante nela, gente, é o seguinte, ó. Esse ataque radial, tá? Com isso, eu tô usando também empoderamento cascata. Ó, que interessante. Eu aplicar o efeito de status, causará 750%, hein? Tudo bem. 750 de dano correspondente ao tipo de efeito status. Tá, então a gente montou uma buildzinha aqui, ó. Tem três builds, tá? Montei uma aqui, ó, com viral, magnetismo e gasoso. Montei uma outra aqui com viral, radiação. Só. Tá? E montei essa aqui com três status: viral, corrosivo e explosivo. Tá? Vamos falar um pouquinho sobre como se localizar isso aqui de uma maneira até mais fácil. Lembrando, gente, temos lives a partir das 8 horas. Tá calor, hein? Tá. Se tiver um barulho de fundo aí, é porque tá o ventilador ligado do meu lado aqui, tá? Se vem aqui em Codex Universo, vou falar um pouquinho sobre a Compressa, tá? Compressa, aqui em cima. Compressa, tá? Então tá aqui, ó. É, adquirida, dispara. Ó. A pistola tradicional da Yareli, beleza? Então você vai estar formando, fazendo a Yareli, você consegue essa pistolinha. Eu sei que é chato, no meu canal tem um vídeo sobre a jornada Yareli, tá? Bom, ela sem nada, ela já é com viral, belezinha? O status dela é 30%, mas o importante pra gente também é esse ataque radial. Isso dá muito dano, vocês vão perceber lá que a gente vai fazer no peso de aço de uma maneira muito fácil, tá? E o arcano que eu tô usando ali em empoderamento, né? Deixa eu pôr aqui no codex, aqui do lado, ó, relíquias... Então, empoderamento, tá vendo aqui, ó? Você vai conseguir esse arcano lá em Zariman, tá, ó? Você pode matar o anjo, tá vendo? Anjo do Void e tal. Missãozinha de Zariman. Ou você pode trocar por reputação, você vai pegar com... Acho que é o Cavaleiro, se não me engano, tá? É um NPC lá de Zariman. Mas você vai ter que fazer Zariman aqui pra liberar isso aqui, show? Então vou falar um pouquinho agora, mostrar só a buildzinha que a gente montou. Eu tô fazendo com Inarius. Porque o Inarius não vai dar nenhum tipo de proc de status e tal, tá? Então vou te mostrar rapidinho aqui uma... O que eu fiz com o Inarius. Temos aqui o Inarius que eu montei. Tirei a primeira habilidade, não, a segunda. Coloquei a do Culevo, pra usar uma milizinha. Usei uma outra aqui da Cora. Tá vendo aqui também, ó? Né? Então o que eu fiz? Eu troco uma habilidade de um personagem e coloco em outro, tá? Então a gente pegou da Cora e colocamos aqui no Inarius, tá? E também peguei do Sebagoff. Eu até deixei o nome marcado aqui em cima, que é mais fácil, tá vendo aqui, ó? Tirei a primeira, certo? E coloquei no Sebagoff. Mas eu vou jogar com essa aqui da Cora. Beleza? Então a gente tem o Grace, Guardian. Tudo isso tá dentro do nosso Inarius, tá? Beleza? E agora eu vou falar sobre a compressa que a gente fez aqui. O que acontece, gente? Você viu lá que tem a porcentagem de status, né? Então o que eu fiz? Coloquei sempre modzinho aqui, ó, pra aumentar o status, tá vendo? Esse aqui dá fogo e mais chance de status. Esse aqui dá tóxico, chance de status. Glacial, mais chance de status. Tá vendo? Aqui elétrico, mais chance de status. Coloquei isso aqui, ó, pra ser mais rápido, pra lançar as bolinhas, tá? Você pode estar fazendo isso aqui. Coloquei um pouquinho de aumento de dano aqui, com o Rune Strike, e também aqui, ó, duração de status. Tá, então a ideia nossa é só usar essa arma pra status e matar os inimigos, então eu achei legal isso aqui. Você pode também fazer outra build, tá, gente? Aqui é só uma referência pra saber o potencial. Coloquei o galvanizado aqui, tá, ó, mais dano, né, com status, bonitinho. E isso aqui vai dar tiro múltiplo, né? Quanto mais bolinhas sair, mais dano vai dar também, show? O importante é esse dano radial. Imagina, ó, você tem que estar com 3.800, certo? Lembra que aqui, ó, vai acrescentar 650 de dano pra cada status ali, tá vendo? Então a gente vai ter um acúmulo de dano muito forte aqui, beleza? Vou tirar também minha gata aqui, ó. Deixa eu tirar aqui também pra não influenciar na build. Vou colocar o Helios aqui. Dá só pra a gente não ter nada que vai influenciar na buildzinha. Show? Basicamente é isso. Tô usando também uma Cronen. O que acontece? Lá a gente vai ter também, né? A gente vai ter o Acólito. Então eu vou estar com a build tóxico pra matar ele rapidinho, beleza? Até dá pra matar com compressa, demora um pouquinho, mas a gente vai ver lá como funcionar. Arma boa, tá? E vamos lá fazer uma missãozinha no Pecos de Aço, tá? Vou deixar aqui o jogo solo. Vou colocar o Pecos de Aço e vou vir aqui, ó, em Void, tá? Vamos fazer a missãozinha aqui, Anne, sobrevivência, tá? 5 minutinhos. Meu, essa arma aqui é divertida porque, assim, basicamente você não precisa mirar muito. Então digamos, ah, eu quero fazer uma arma pra... sair matando o bicho assim, rápido. Essa é uma boa arma também. Pode testar aqui, eu gostei. O pessoal indicou na live, né? Esqueci o nome do nosso amigo. Nosso amigo falou, Dan, usa essa arma aí, faz um teste com ela. Faz a minha...
Interessante. Ó, tá aqui, ó. Eu vou só usar ela, tá? Não vou fazer nada por enquanto, ó. Eu só... Vou ficar invisível porque eu tô usando a Parazon, né? Que é um modzinho que tá na minha Parazon. E vai deixar invisível só por um certo tempo. Tá? Ó, eu vou só usar a... Só usar a arma, tá? Deixa eu dar um tirinho aqui pra você ver. Ó. Vou só pôr pra esse bicho aqui, ó. Ó. 120, 120, tá vendo? Ó. Dei tiro, ó, ó, ó. Viu como a moto ficou rápido? Ó lá, ó. Só ela, tá? Fazendo nada, ó. Só dando tiro com ela, ó. Tá no piso de aço, gente. Tá? Olha. Tá? Olha. Ó. Parece que... Hein? O que você achou dessa arma? Legal, né? Aí, como eu tô usando o brilho da cor, eu posso vir aqui e apertar o 2, ó. Junto os bichos, ó. Junto os bichos. Aí piora mais o dano, ó. Ó que dano legal. Então, uma arminha que, realmente, se você tiver aí... Atrás de uma arminha legal, lógico, você vai tirar dos mods, né? Vai ter que dar uma buildada na arma. Mas é uma arminha divertida, ó. Pode ver. Pronto de aço, ó. Eu não cheguei a ficar, gente, uma hora jogando, tá? Talvez a gente faça aí uma live aí. Só usando a compressa durante uma hora pra ver até onde ela vai. Eu acredito que ela consiga dar um dano bom aqui, ó. Né? Porque, ó. Ela troca muito status, ó. Ó. Lógico, você pode também aqui... Aqui também seria legal, que eu fiz um teste, usando a Wisp. Porque ela também aumenta o fire rate, né? Mas tá bom aqui, ó. No princípio, ó. Agora, se você tiver um Riven, né? Já é o Rivenzinho dela. Eu procurei na minha conta, não tenho Riven. Teria que abrir. Mas tá bom, ó. Mesmo sem Riven, ó. Tá top, top, ó lá, ó. Ó. Ela tem um dano alto, ó. Aí, ó. Não parece, né? Aí, então se você estiver buscando uma arminha pra fazer o Steel Pack, tá aí a brincadeira. Aí, show de bola, né? Vou ficar 5 minutinhos aqui. Aí vamos só... Agora eu tô usando aqui minha Crone. Eu vou usar a Crone pra matar o Acólito, tá? Vou deixar aqui 12x só pra matar ele rapidinho. Você vê? Tá mat... a arma compressa tá matando mais rápido que a Crone. Você vê? Vou deixar aqui, ó. Matar... Ah, também tem a Nightwave, ó. Vou fazer o Night... 150 bicho? Vou matar rapidinho aqui, né? Só aproveitar aqui a Nightwave. Eu já mato lá 90. Vou fazer aqui a nossa. Aí mostra também o vídeo, a build da Crone, né? Se eu quiser uma build da Crone, vou deixar aqui, ó, pra vocês. Só acabar aqui o 5 minutinhos. E eu já mostro também essa build da Crone aqui. Só vou deixar parada aqui, ó, só pra poder fazer o Nightwave. Ó, 120, rapidinho. Posso também colocar aqui, junto os bichos tudo ali. Bicho, um pouquinho agora. Só 10 bichos. Pronto, já fiz. Vamos lá voltar aqui pra nossa compressa. Não precisa ficar aqui embaixo, né? Mais fácil, ó. Vem cá. Olha. Acho que perto bem o link, gente, ó. Deixa pra vocês aqui, tá? Então a gente tem live do Ashframe a partir das 18 horas. Na Twitch. Às vezes eu faço live também simultânea, tá? No YouTube. É que hoje, essa semana aqui, tá muito quente. Já tá complicado, rapaz. Vai fazer 35 graus amanhã e hoje. E aí fica difícil fazer live, rapaz. É difícil. Mas, fora, quando tiver o tempo normalzinho, né? Abaixo de 30 graus, a gente faz uma livezinha aí a partir das 18 horas. Na Twitch, no YouTube, na The Live, na Kik. A gente faz live em vários lugares aí. Legal, né? Ah, posso pegar o 3 aqui, ó. Vou pegar mais armadura pro nosso... Inaros, né? Até esqueci, nem tô usando, ó. Trau. Pronto, ó. Até aqui, gente, até uma horinha, Inaros vai que vai fácil. Pô. Eu tô usando 12x, ó. Trau. Vou deixar com 12x, pronto. Vou jogar o Pinho 2, da colinha, junto os bichos. Mata bem, né? Ó. Vou matar, jogar ali, ó, no Exímio também ali. Ó, é, o bichinho tá batendo ali. Ó, tá vindo acólito. Vamos ver se eu mato com a compressa, acólito, vamos ver. Deixei ela aqui. Cadê ele? Ó. Vamos ver se vai. Ah, olha, tá dando daninha ali, no meio da confusão toda. Com a Crone ele morreria mais rápido, né? Eu vou tentar matar ele só com a compressa, só pra ver. Cadê ele ali, ó? Vou matar ele só no, nas bolinhas. É mais difícil porque assim, ele tem
O mais fácil pra matar ele aqui seria o dano. Ó, oh, tá indo, ó. Vamos lá, filho. Você tá com raiva de mim? Eu tô judiando você. Pronto, vai morrer só com a bolinha da Yareli. Foi, acho que foi. Foi. Pera aí, ó. Tá? Foi de base. Show de bola? Então é uma meia divertida jogar. É um pouquinho chato de farmar Yareli, tá, gente? Eu não gosto de pegar pé skate, fazer as manobras, mas pode montar essa arma aqui, você vai se divertir. Isso que tem um pico de aço, tá? Imagina essa arma aqui no normalzinho. Ui, é pra cá, pra baixo. Então, se você quiser, ó, porque ó, ó o tio dela como que é, ó. Ó, tá vendo? As bolinhas, ó. Tá vendo? As bolinhas. Vou só correr pra atirar, ó, pra você ver. Tá vendo? Cada bolinha dessa aqui dá um dano, viu? Ó. Ó, tô atirando, ó. Tá vendo? Tchau. E vai longe, ó. Vai longe, ó. Ó, vou atirar na parede ali pra você ver, ó. Ó lá, tá vendo? Onde vai indo, ó. Show? Aí dá pra você fazer isso aqui, ó. Suave. Tá? Se eu acabar o vídeo aqui, eu já te mostro também a buildzinha de novo do Inarius. Tem da Turid também. Bom, faz um bônus pra vocês também aqui, ó. Show? Meu, você faz brincando. É lógico que pra matar o acólito ali, a complexa não foi tão eficiente. Se eu tivesse batido com a Cronen, que tá com 12x estacado ali, eu tinha dado acho, dois golpes nele e já estaria morrendo já. Tá? Mas aproveita aí e você vê que dá pra matar com a compressa. Dá um pouquinho de trabalho? Dá um trabalho. O resto, no geral, os inimigos ali morrem rápido. Acho que um ou outro exímios pode ser um pouco mais chato. Mas basicamente eu usei o que? O Inarius, que não tem proc de nenhum status, né? Usei lá o 2 da Cronen. Da Cronen, desculpa. Da Cora. E o resto matei tudo com a compressa. Tá? Vamos aqui, ó, rapidinho. O mobile da Cronen. Se você quiser copiar aí, sem dar uma olhadinha. Tá com tóxico, tá? Isso aqui é suficiente pra você matar o acólito muito rápido. Beleza? Tem aqui esse arcano aqui. Ó, com jogabilidade, fornecerá 60% de dano corrosivo. Isso é legal também. Show? Aí então com a nossa compressa. Mais uma vez, né? Então eu usei esse aqui de 3 status. Aí você pode ficar brincando aqui, ó. Se você ficar alterando aqui, ó. Ó, ó que interessante, tá vendo? Ela muda isso aqui tudo, ó. Tá vendo? Viral, magnetismo, azoso, certo? Eu vou com 2 status. Eu fiz aqui um... Ah, não, tá certo. Aí eu fiz aqui um, ó, viral e radiação. Mas eu gostei disso aqui também de viral, corrosivo e explosivo, tá? Torid. Quem busca uma build da Torid, ó, forte, hein? Tá? Corrosivo. Também. Torid é uma arma em Carnon, tá? Você pega a Torid normal no dojo e você tem que transformar ela em Carnon. Belezinha? E por último aqui, a buildzinha do Inarius que vocês viram jogando aí. Onde eu terei, porque é o 2 da Cora, tá? Mas compressa, uma arma muito boa. Foi bola? Então é isso aí, deixa o likezinho no vídeo. Mais uma vez, estamos aí nas lives a partir das 8 horas na Twitch. E em vez de quando também no YouTube. Valeu, deixa o like no vídeo. Ah, amanhã eu trago um videozinha. Eu fiquei devendo uma build da Wisp pra vocês. Amanhã eu trago uma build da Wisp pra vocês aí separado. Também usando a compressa, beleza? Então a gente tem assim, só sobre a compressa, né? Amanhã vocês vão ver a Wisp junto com essa arma. Fica mais forte ainda. Deixa o like no vídeo, até mais, valeu, tchau.